A fotografia é uma arte. E como ela é uma arte, eu me considero um artista, entende? Tu, como jornalista, tem que ter um equilíbrio para saber transmitir uma foto, para saber colocar um material fotográfico. Isso fez com que eu cada vez acreditasse mais nisso que eu faço, no meu trabalho. Eu sou nascido de Palmeiras Missões, bem no interior, na chamada Linha Concórdia. Meu pai tinha uma chácara, mas não era chácara, era onde nós morávamos, era moradia mesmo. Então, era agricultor, criava umas vacas, tinha uns terneiros lá para tirar leite das vacas. E a minha vida teve início ali. Eu era um jovem com 8 anos para 9 anos, quando conheci o Brizola. O Brizola era amigo do meu pai, e porque o Jean Goulart tinha uns cavalos e o pai de vez em quando ia lá cuidar dos cavalos do Jango, porque tinha problema lá, e o Brizola. Então ele encontrou o Brizola e era amigo do Getúlio, tinha toda uma história. Ele perguntou para mim o que que eu queria ser. Eu digo, eu quero estudar. E ele disse, aonde quer estudar? Eu quero estudar no IEM Passo Fundo. E ele mandou me dar uma bolsa de estudo. Com 9 anos, menos de 9 anos, já fui interno no IE. A primeira greve que teve em Passo Fundo foi chamada greve do arroz. Eu não podia ter feito isso, porque se tu pensar assim, o cara tinha o bolsa de estudo, vai fazer uma greve, vai perder a bolsa de estudo. Né? E eu juntei um grupo de coleguinhas e resolvemos fazer uma greve do arroz, porque o arroz estava muito ruim, então a gente se rebelou, não comeu arroz. E aí, no outro ano, isso aí criou meio que uma situação delicada do colégio. Eu fui convidado, se eu quisesse ir para outro colégio, eu podia para não dizer convidado a me retirar. Né? Então, em 68, eu saí do IE, fui para Porto Alegre. E lá em Porto Alegre, eu comecei a estudar. E logo entrei na política, né? Porque meu pai era político. Né? Meu pai trabalhou com o Brizola, teve grupo dos 11. Então eu tinha uma história política. E eu comecei a procurar uma maneira de falar do meu povo, entende? Porque eu morava no interior e eu sabia das necessidades. E achei que o melhor caminho que tinha era isso aqui, a fotografia. Já que eu não era um bom escritor, entende? Era um bom repórter, mas não sabia escrever muito bem. Aí eu tive um problema de justiça, que eu fui preso e tinha feito várias coisas, aqueles movimentos estudantil. Me encarceraram, apanhei muito. Isso em Porto Alegre? Isso em Porto Alegre. E aí eu perdi toda essa parte da boca e quebraram a cabeça. Isso em 68, 68, 69 já. E aí eu fui para o Rio. No Rio de Janeiro. O que que eu fui fazer? O que que eu sabia? Eu sabia vender. Fui na Globo pedir pegar o carnê da girafa. Era um carnezinho que tu vendia e o pessoal, tipo o Silvio Santos, assim, sabe? Aí, com o passar do tempo, eu comecei a ver o jornalismo, como é que era o jornalismo. Comecei a ver como é que eu podia entrar na Globo, além de vender o carnê da girafa. E aí, um gaúcho me conheceu e me convidou para participar da iluminação de novelas. Então eu carregava fio, aquele negócio para cá. E teve os Irmãos Coragem, na época, estava sendo filmado. Só que na iluminação, depois eu tinha Assim na Terra como no Céu, era uma outra novela. Mandaram eu iluminar, eu fui lá, liguei todas as luzes aqui, foi um buf, deu um estouro. Os caras começaram a perder, começou a correr as coisas que passavam no rosto, a maquiagem, entende? Imagina. Aí os rapazes chegaram e pediram para me retirar também, entende? E eu fui pro estacionamento, né? E eu sempre que encontrava o senhor Abelardo Barbosa, eu cumprimentava ele. Bom dia, senhor Abelardo. Boa tarde, senhor Abelardo. Tudo bem com o senhor? E o Chacrinha perguntou para mim, disse, tu tá meio triste porque... Eu já fui na lata, né? Acabei de perder meu trabalho, né? Fiz uma coisa errada, né? Também, né? Fiz errado. Como perder o trabalho? Eu não tenho. Não, a partir de agora já tem. Aí eu trabalhei, fiquei trabalhando como selecionador de
chegava lá o cara lá com o cachorro, ó, meu cachorro bebe, canta, o outro com um passarinho, o outro com... Aquilo era, era um circo. Selecionador de calouro. De calouro. E tinha o que cantava, entende? Melhor calouro da tarde de hoje. Vamos chamar o senhor Humberto. A saudade, não diga adeus. Tocando pelo chão, pelo chão. Vai para o trono, não vai. Os caras cantavam cada coisa absurda, né, cara? Quanto maior é o absurdo, mais os caras se apresentavam. Então... Até então, você não fotografava? Ainda não fotografava. E aí que eu saí, encontrei um amigo meu, tu vê como é que é a vida, que trabalhava na Manchete, jornalista, que é do Rio Grande do Sul. Uhum. Me convidou. Tu não quer trabalhar comigo? Vamos fundar um jornal no Rio Grande do Sul? Digo, tô indo. E vim para o Rio Grande do Sul. Fui para o interior, fui para Carazinho. E aí começa a minha luta ali com fotografia. E aí já começou fotografando. Então, aí sempre fotografando e escrevendo também. Mas eu não era muito bom na era bom repórter, mas não era muito bom na caligrafia. Isso foi que ano? Isso foi em 71. Aí eu fiz um erro lá de... Eu fui mudar uma manchete na capa do jornal. E o cara era presidente da cooperativa, e em vez de eu botar que ele era militar, na época havia o AI-5, o cara tinha sido preso porque tinha problema lá de caixa na cooperativa, e eu botei a manchete. Para não dizer ladrão, botei larápio. E aí eu dançou, né? Fechou. De todo jeito ia fechar, né? De todo jeito ia fechar igual. E esse tempo o Brossard foi o meu advogado, Paulo Brossard, junto com o Taborda, junto com o Paulo Fiade, que era o deputado, conseguiram me tirar e eu fiquei em Porto Alegre. E aí eu consegui chegar na Zero Hora. Fui na Zero Hora, apresentado pelo Brossard e pelo Pedro Simon. Eu morei uma época dentro da Zero Hora, sem o pessoal da Zero Hora saber que eu morava, porque eu não tinha onde morar. Então tinha um laboratório grande e a gente fez um puxadinho e aí eu comecei a morar ali dentro. Era engraçado que tinha pessoa que me via de noite e no outro dia me via de manhã, uma falta, não para de trabalhar, né? Aí eu comecei a trabalhar na madrugada, que é a grande escola para o fotógrafo que começa. E para o repórter também, porque a madrugada acontece tudo. E aí o grande lance da minha vida foi quando houve a queda do muro da BR no Uruguai. Eu dormia no jornal, entende? Então, todos os telex que quando era urgente, eu me acordava, porque o barulho era muito grande. E a sinetinha batia. Fui ver que telex era. A UPI estava dando que o muro da BR havia caído no governo no Uruguai. Peguei e liguei para a casa do Lauro Schirmer. Ô, Lauro, tem um telégrafo aqui que está dando que o Bordabé caiu no Uruguai. Como? Caiu o Bordabé no Uruguai? É, caiu, está aqui. Chama o Lisa Vasque. O Lisa Vasque era o editor do Internacional. O que houve? Digo, o Lauro mandou trocar a capa do jornal. Eu já mandei fotolitar e vou trocar a capa. E aí cheguei lá na parte mecânica para levar o fotolito, né? Eu disse pro cara das máquinas, pode parar essas máquinas, eu já pedi. Pare as máquinas. Ele disse, tá. Aí chegou o Lir. Não, pode parar, uma foto dá certo, vamos trocar a capa. Foi o único jornal no Brasil que deu. Foi a Zero Hora. E eu fui designado. Emoção, às vezes. Eu fui designado para ir cobrir jornalisticamente a queda do muro da BR no Uruguai. Foi o primeiro grande momento. Foi o grande momento da minha vida. O primeiro momento foi ter entrado a Zero Hora, né? E o segundo grande momento foi eu ter o privilégio de ir para o Uruguai. E aí que vem a história. Como é que eu vou entrar no Uruguai?
pegamos um avião de manhã cedo com destino a Buenos Aires, mas que ia fazer um pouso em Montevideo. E eu tinha que levar a telefoto, porque como é que eu vou para o Uruguai? Vou fotografar e vou mandar para quem essas fotos? Eu entrei no avião e sentei do lado, assim, ao meu lado, sentou uma moça com um neném no colo. Eu olhei para ela, digo, e ela, eu vi ela botar um carrinho em cima, né? Eu já desenhei a história, vou botar a telefoto dentro do carrinho e empurrar o carrinho, né? E aí eu comecei a imaginar, de Porto Alegre até metade da viagem, eu imaginando como é que eu ia conversar com ela. Aí eu falei para ela. Bom, eu convenci ela e ela me emprestou o carrinho. Aí eu botei a telefoto dentro do carrinho, botei um lençolzinho do neném, ela pegou o neném no colo. Ela disse, eu nem vou do teu lado. Ela disse, qualquer coisa só passa que eu assumo o comando do fato. Chegou na hora de passar, o casal olharam o casal, né? Eu não saiu nada, mas eu e fui embora, né, com o carrinho. O Olívio não respirava, né? E junto estava equipamento fotográfico, estava tudo, o carrinho estava estufado, né? Tinha minhas máquinas, tudo ali. Passei. Eu logo fui para a rua, já fiz os tanques andando na rua. Já comecei a trabalhar. Eu fiquei na praça, porque a praça ficou tomada de gente. E eu comecei a andar na praça para chegar mais próximo que eu pudesse chegar da porta aonde o Bordaberry ia sair. Não dava para ver direito se era ele ou que não era, mas eu toquei meu dedo e era ele. Aí quando apareceu bem na imagem, assim, eu vi que era ele. Eu já conhecia ele, fotografei. Rebobinei o filme e de repente a polícia já chegou, né? A polícia, o exército já chegou e baixou o pau. E tinha um caminho que eu tinha visto, esse caminho, que ia dar uma galeria. E entrei nessa galeria. Cheguei numa porta que estava entreaberta e entrei. Essa porta era de um fotógrafo. E eu entrei ali. E ele me olhou assim, levou um susto, né? Tá fugindo? Digo, eu tô. Fiz as fotos do Bordaberry saindo. Aí ele disse, não acredito. Não pensa sua filha. Ele disse, olha, então, em vez de tu ir para o hotel, vai para a UPI. A UPI tinha um centro de informação protegido do próprio governo. E aí eu consegui. Essas fotos rodou o mundo. A UPI acabou comprando as fotos minhas. Então foi um primeiro grande passo de fotojornalismo que eu tive. Pero también digo que si las circunstancias requirieran el esfuerzo sacrificado, asumo hoy solemnemente ante mis compatriotas el compromiso de ofrendar en primer lugar el mío propio. Eu, na década de 70, teve um momento também muito importante do Rio Grande do Sul, foi o sequestro dos dois uruguaios, da Lilia Celibete e Universido Dias. E esse sequestro foi numa época terrível no Cone Sul e a Zero Hora resolveu fazer essa cobertura. E, inclusive a Imara tinha ido trabalhar na Zero Hora. Também passou, que é minha companheira, né, de muitos anos, passou a também fazer parte da equipe. E aí a gente se debruçou em cima disso. Hoje tem livros sobre o sequestro. Só que eu peguei tive a sorte e privilégio de fazer certas fotos que deu um problema sério, inclusive com ameaça de morte. Fui falar com a direção do jornal, eu quero ir para a Espanha. Eu já tinha bolado a minha saída. Por que que eu queria a Espanha? Porque na Espanha, em 82, ia ter a Copa do Mundo. Aí fomos como correspondente da RBS. Mas logo já comecei a trabalhar para as agências internacionais. E você pode relacionar assim tudo onde você já esteve, assim? O Papa, né? Eu fiz o Papa em duas oportunidades. Viajei com o Papa no Brasil e viajei na Polônia. Eu acompanhava a seleção brasileira em 78 e mataram o Aldo Moro, o primeiro-ministro italiano. E quem matou o primeiro-ministro italiano foi considerava as Brigadas Vermelhas, brigadistas. E eu estava em Londres quando mataram ele. E eu vinha de Londres para Roma. E vim para Roma. A polícia estava atrás dos terroristas e já tinha pegado dois, três terroristas. Dois dias depois, pegaram mais cinco terroristas. E fui para Turim.
para fotografar os caras. Eu fui para Turim de trem. Amanheci em Turim. E eu digo, mas tudo isso é jornalista para fotografar o... Eu nunca vou conseguir entrar com esse pessoal todo aí. Aonde tem uma entrada? Eles têm a entrada lá na cozinha, lá atrás do negócio. Fica, me leva lá. Aí, uma quadrinha antes, eu desci do carro. Desci do carro e fui. Cheguei lá, cheguei do guarda, me apresentei pro guarda. Oi, tudo bom? O guarda abriu a porta. Entrei. O cara não perguntou nada. Eu entrei. Digo, eu sou brasileiro. Não disse que era jornalista, sou brasileiro. Estou procurando chegar lá com o Juca. Ah, brasileiro? Sim. Aí me levou lá pro chefe. Ah, pois é, eu queria ver lá o julgamento lá. Sim, Brasil merece, tem que ver esses bandidos. Aquela história. Sim. Aí ele disse, tu fuma? Digo, sim, fumo. Ele pegou um charuto e disse, esse charuto é cubano, pode fumar. Aí dei as fumadas. Aí o cara disse, chamou, ó, leva ele. Eu entrei por trás, onde tá os juízes. Tá todo aquele juiz com aquele negócio, com aquelas roupas. Eu entrei por trás, fiquei do ladinho, de frente, uma jaula imensa, onde estavam os presos. E estava considerado o homem mais procurado do mundo, o Curso. Peguei minha máquina fotográfica e comecei a fazer foto deles. Tá. Aí eu olhei pro Curso lá, sou brasileiro. Ah, Brasil. Tá. Aí eu digo, como é que eu vou provar que eu estive aqui? Essa foi a primeira vez na minha vida que eu me preocupei a fazer uma foto. Porque era um momento, para mim, símbolo de toda a minha história, estava naquele momento ali. Eu provar que eu tinha entrado onde tinha 500 jornalistas, o mundo todo esperando para fazer uma foto. Sabe com a cara de pau? Olhei pro senhorzinho que não era muito velho, que era da toga, pedi para ele, digo, pode fazer uma foto minha? Sim. Você levantou, veio ali, pegou a máquina, eu botei a máquina nele, e a jaula. E ele fez a foto dele. Tá aí. Então, esse, o que que é isso? Vendeu pro mundo todo a foto? Claro, a foto. E sabe o que que eu fiz ainda? A Imara estava em casa. Mandei buscar ela no Brasil, eu lá. Eu pedi para que fosse buscar ela em casa, porque eu só ia dar entrevista se fosse ela. Ela que tinha que fazer a matéria. A Zero Hora deu, acho que umas 6 páginas de foto e da história. Então, essas... E o que aconteceu? Eu peguei o trem e voltei para Milão, certo? Quando eu chego em Milão, no outro dia, o pessoal estava sentado no refeitório, quando eu entrei, todo mundo começou a bater palma. O Globo deu, o Estadão, todo mundo pegou as fotos a Zero Hora e deu. Era um troço inédito. Tem uma passagem boa que é o seguinte, eu fui incumbida pela Zero Hora, ninguém entrava no Irã, era na Vila da Guerra. Ninguém entrava no Irã. Fui para Amã e encontro o pessoal da Globo, lá em Amã. E lá, através do pessoal da Globo, nós teria a chance de entrar no Iraque. Eu fui como ajudante de luz e entramos no Iraque. Conseguimos pegar um helicóptero da Força Aérea, nos largou num campo de refugiado, que foi o troço mais violento que eu vi na minha vida. O que é ser refugiado de guerra? O pau pegando a 10 quilômetros dali, estou vendo só bomba estourar, e aquelas mulheres, crianças abandonadas. Então, esse momento assim, de fotografia, foi o momento mais violento que eu vi na minha vida. Fotógrafo durante um tempo da Marlboro com a Ayrton Senna, viajei à Europa, fiz fotos do Ayrton Senna no Brasil, então tive uma relação com o Ayrton Senna de trabalho muito legal e fiz uma foto histórica,
Fiz a foto da, que é uma das fotos da capa de um dos livros do Ayrton Senna. Ele meditando, né, que os olhos dele estavam viajando, então foi uma foto, é uma foto que simboliza muito para mim e muito para, acho que, para a família, para todo brasileiro que gosta de Fórmula 1, lembra dessa foto. E a outra foto é aquela famosa foto do bolo na cara dele. Essa foto eu fui convidado para ir no aniversário dele. E eu fiz a foto do Ayrton Senna recebendo um bolo na cara de um grande amigo dele. E ele brigou a soco, cara. E eu parei de fotografar e fui tirar ele da... Pra segurar ele, né? O mundo esportivo queria o quê? A foto do bolo na cara. Óbvio. E eu tinha a foto. Aí eu digo, e agora? O que que eu faço? Esperei acalmar a coisa toda. Fiquei lá dentro. Não saí de dentro. Não saí, porque se eu saísse, os caras iam me agarrar. Descobriram que eu estava lá dentro. O Lemir Martins, que era do placar, sabia que eu estava lá dentro. E era meu amigo. O Lemir estava quietinho. Aí acabou contando para um, aí o outro já contou para o outro. Ah, é uma falda estava lá. O que que acontece? O Ayrton estava sentado num canto, assim, triste, meio abatido por causa do que tinha acontecido. Eu fui lá falar com ele. Cheguei, oi, tudo bom, tudo bom. Olha o seguinte, eu tô com a tua foto, eu fiz a foto que eu... E o mundo todo aí fora tá querendo essa foto. Eu vim pedir pra ti se eu posso divulgar o que que tu quer fazer com a foto. Quer ficar pra ti? Eu entrego o filme pra ti. Ele levantou, eu pensei que ele ia me dar um soco. Ele levantou assim, olhou pra mim e disse assim, só pelo teu caráter de vir perguntar pra mim, você faz o que quiser com essa foto, vende, doa, faz o que tu quiser. Mas tu teve dignidade de vir perguntar para mim. E isso marcou muito ele. E me marcou também, entende? Aí eu digo, não, tudo bem. Claro que eu vendi a foto, né? Também não podia deixar de vender. Precisando de um troquinho, né? Freelance, sabe como é. E eu acho que tem que ter esse respeito. Eu tenho que ter esse respeito comigo. Mas primeiramente eu tenho que ter respeito com a pessoa. Porque ele tá me pagando para que eu trabalhe com ela. Isso foi antes de vir a Santa Catarina? Antes de vir para Santa Catarina. Eu estava no placar, saí do placar e vim para Santa Catarina para trabalhar no Diário Catarinense. Implantar cor aqui no Diário, a convite da RBS. Você não trabalhava mais na RBS como correspondente? Não. Quando você voltou da Europa, você atuou onde? Eu voltei da Europa e fiquei trabalhando acho que uns 2, 3 meses na RBS e fui trabalhar com o Minu Carta, da revista Senhor. E aí começa a minha história em São Paulo. Aí eu fui para a Folha de São Paulo, a Folha de São Paulo eu fui para a final eu fui para a Veja, da Veja eu fui para cá. E nesse meio tempo você trabalhou com o Ayrton Senna? Nesse meio tempo eu trabalhei com o Ayrton Senna. E depois eu voltei do Diário Catarinense, eu voltei para São Paulo para continuar meu trabalho com o Ayrton. Mas eu não fiz o final da vida dele, eu não fiz. E como foi essa chegada a Santa Catarina? Nós chegamos aqui em 88. Eu e a Imara tinha sido convidada, antes de mim, para vir ser a editora do Diário Catarinense. Eu estava na Itália, eu acho, fazendo o campeonato italiano, alguma coisa assim. Ela estava no Globo na época. Ela era a repórter especial de meio ambiente do jornal O Globo. Aí o placar me surpreende. O placar chega para mim e diz... Olha, Mafalda, nós vamos fechar o Rio, não vai ter mais o placar no Rio e nós estamos transferindo você para São Paulo. Digo, não, mas não vamos transferir para São Paulo por quê? Vou dar um cargo para ti? Digo, não quero cargo. Eu vou embora também, mas eu fiquei quieto, né? O Armando Burdi era editor do Diário Catarinense e era nosso amigo. Tinha sido meu editor e deu e dela, na época na Zero Hora. A gente saiu do Rio e veio passar o final de semana aqui. Só que já estava tudo montado. Nos seduziram, né? Um voo chegando em Santa Catarina, um dia maravilhoso, lindo. Tô olhando aquela beleza toda. Ah, eu e ela. Ah, coisa linda, não sei o quê. Olha aqui, tá? Aí levaram nós lá para almoçar, aquele ambiente maravilhoso, né? Na noite, eles fizeram um jantar, onde apareceu o pessoal da direção do jornal do Diário Catarinense. E eu digo, mas é... Nós estamos te convidando, tu e a Imara, tu para botar cor aqui, que você entende. Eu tinha feito um curso na França de cor, e então, vocês ficam um tempo aqui e depois vocês podem ir para Zero Hora. Convidaram ela para ser editora
do jornal, junto com a geral, e repórter especial, e eu era para ser editor de fotografia e montar com a... A gente veio. Veio com a Jana e a Sofia. A Jana amanezou rapidinho, né? A Sofia também. E eu fui aos pouquinhos, né? Eu saí, voltei, fiz coisas fora, voltei. Como foi implantar a cor? O que representou a chegada da cor, assim, no jornal? Foi uma revolução, né? Foi o primeiro jornal do Brasil em ter uma página colorida. Uhum. A capa colorida e a central. A primeira central de colorida que eu fiz foi no... O Avaí ganhou o campeonato em 88, a foto do time posado. A gente fez uma loucura, eu fiz a foto do time, tinha um motoqueiro para pegar a foto, para pegar o filme, para vir para o jornal revelar, ampliar. Quando terminasse o jogo, eu já tinha que estar o jornal lá com o pôster no campo, nem que fosse 50, 6 jornais para marcar. Então a gente fez coisas, o que simbolizou esse grande momento da imprensa catarinense, entendeu? Foi uma coisa fantástica, fez com que o Estado trabalhasse mais, fez com que a notícia trabalhasse mais. E eu comecei a contratar fotógrafo, trazendo fotógrafo, dando oportunidade para gente nova. Só tinha homem, né? Na fotografia só tinha homem e eu era contra isso. Eu, por quê? Porque eu tinha várias amigas que eram fotógrafas e achava elas melhor do que eu, entendeu? Grandes fotógrafas, né? E aí eu vim com essa cabeça aqui, e isso aí deu muito certo. Eu tive uma equipe feminina que era, pô, meu Deus do céu. Uma até hoje é uma das maiores fotógrafas do Brasil, a Márcia Folletto, que está no Globo. Eu levei ela para o Globo. As fotógrafas que trabalharam comigo, eu tinha um respeito profissional com elas. Graças a Deus que até hoje elas jamais me abandonaram, entendeu? E o salário era o mesmo. E foi uma compreensão da empresa também que se despertou para isso, né? Independente de data, tem muita história muito interessante que já se tornou famosa, que muita gente conta, né? A gente podia falar de algumas. Por exemplo, Guerrilha do Araguaia no começo dos anos 70. Você pode contar um pouquinho dessa história para nós? Onde você trabalhava? Eu trabalhava nessa época na Zero Hora. Uhum. E aí houve uma invasão de terra no Araguaia. Né? E a Revolução, o exército estava lá, os índios não deixavam os agricultores lá. E eu fiz essa pauta de ir para o Araguaia. O jornal meio que ficou assim, mas é muito perigoso. Eu digo, não, mas vai ser repórter? Vou ser repórter. Porque eu vou fazer uma narrativa. Eu nem usava esse termo. Eu dizia, eu vou fazer uma reportagem fotográfica. E aí fui para o Araguaia. No Araguaia eu peguei um avião que era monomotor. Só que eu não sabia que o cara estava puxando o negócio de garimpo lá e a gasolina estava no pau, né? Só que na metade do caminho o cara disse para mim assim, olha, nós vamos ter que fazer um pouso forçado. Como forçado? A gasolina está no fim. Está no fim e terminou. Como terminou, cara? Então, eu vou só segurar aqui para nós planar um pouco. Dá para planar até achar um lugar para... Aí tinha a pantaneira, né? A rodovia que vai ligar a Transamazônica. E uma tropa de gado, né? De cara, ele disse, vai ser ali, ó. Nós vamos chegar perto dessa tropa e eu vou jogar esse avião no chão. Vamos embora, porque senão como é que onde nós vamos conseguir gasolina? Aqui não tem nada. Aí desligou e fomos só no... Até baixo, bateu no chão. Tem certeza que tu tá inteiro? Eu, né? Passamos 2 dias ali praticamente, até conseguir gasolina. Botamos gasolina, subimos, tudo bem. Aí fomos para lá. E aí chegamos lá, os caras receberam nós a tiro. Foi terrível, porque eu consegui sobreviver, por sorte, que tinha um padre lá, nas missões, né? E eu fui tratar de pedir proteção para eles, né? E aí a gente conseguiu sair de lá depois, uma boa, mas... Tu tem que ter um pouco de ser aventureiro e ter coragem, né? Teve uma outra aeronave que caiu, né, na sua história profissional. Foi em Santa Catarina. Eu estava fazendo a cobertura, eu e a Imara,
fazendo a cobertura das enchentes aqui em Santa Catarina. Vocês trabalhavam onde, né? Na Zero Hora. Nós recém tínhamos voltado da Europa. E eu precisava ir a Blumenau, que não tinha como chegar de carro. Navegando eu consegui o helicóptero da FAB. Eu fotografei, fiz todas as fotos do avião, do helicóptero, só que o helicóptero não voltou para a Navegância. Ia adiante, eles me deixaram lá em Blumenau. Na época o governador era o Espírito de Almin. Aí eu fui lá falar com ele. Eu estou precisando de uma gentileza sua. O senhor pode me emprestar o helicóptero? Ele disse, como emprestar o helicóptero? Não, eu preciso levar o material meu lá para o aeroporto para mandar para os jornais de fora. O repórter da Globo disse, olha, eu vou contigo. Quando nós começamos a subir, nós estamos entre Gaspar e Ilhota, quando ele sai daquela montanha ali que tem Ilhota e faz aquele vácuo ali, né? Quando ele fez aquilo ali, arrebentou o rotor do helicóptero. E eu botei a máquina assim, e quando ele deu a primeira voltada, eu bati a cabeça, mas a máquina eu consegui segurar. E aí eu comecei a apertar, apertei o botão e aquele... Não deu nem tempo de ter medo. Não, não deu tempo de ter medo, porque aquilo foi zum, zum, buf. Onde nós caímos, não caímos no fluxo da água do rio. Se tocar esse fluxo da água do rio, já tinha morrido. E você ainda conseguiu registrar aqui? Eu consegui fazer as fotos, trouxe o filme, acabei virando notícia nacional. Mas Santa Catarina tem, eu tenho várias histórias de Santa Catarina, né? Os deputados estavam reunidos com o governador sobre os royalties do petróleo. Um dos deputados falou assim, nós temos que provar que esse território é nosso, vamos lá cravar a bandeira no mar. Cravar a bandeira no mar, ele disse. Aí eu fiquei pensando, como é que seria essa foto, né? Aí eu vim falar com o Pedro Ivo, governador. Se eu botar uma bandeira no petróleo é nosso lá, o senhor... Na plataforma. Na plataforma? O que o senhor acha? Ele disse, isso é impossível. Eu carreguei nesse colete que eu tenho atrás aqui, tem lugar de botar as coisas. Eu botei a bandeira de Santa Catarina aqui. Aí esperei os guardinhas sair, tudo lá, e eu comecei a entrar em lugar que não dava para entrar, mas entrava. E a petróleo jorrando, troço aqui, eu cheguei. Juntei um grupo de caras que estão pegando o petróleo, todo sujo de petróleo. Cheguei e digo, estenda a bandeira aqui, tem que ser rápido isso. Mas peguei os quilos, um grito assim, pega aqui, pega aqui, pega aqui. E eles pegaram, abriram a bandeira, eu pá, fiz a foto aí. Peguei e dei a máquina para que eu pudesse estar junto na foto também. E essa foto, pô, foi legal pra mim. Mais alguma história de Santa Catarina? Sim, ah, tem. Eu estava no Japão. Estava fazendo o que no Japão? Eu estava acompanhando o Colombo. Nós fomos vender carne. Você trabalhava no governo? No governo do Colombo. E eu quebrei o protocolo. O ministro da que ia comprar carne não tocou na carne, só olhava. Não, pô, esse cara tem que comer a carne. Peguei o pratinho, fui lá e disse, ó, aqui, ó. Bom. E o cara pegou e... E já chamou os outros caras, já os outros ali. E até hoje o embaixador falou comigo. E ele ficou desesperado. Né? Pô, uma foda fez um troço, não podia fazer isso. Quebra de protocolo. Mas deu certo. Deu certo, porque eu fui convidado para ser o fotógrafo do dia que eles assinaram o protocolo de compra lá. E lá que comecei a ter a dor. Eu me senti mal, vim para casa. Amanheci um dia ensanguentado, me levaram, fizeram isso, fizeram aquilo, acabei indo para São Paulo, me fizeram o diagnóstico, o médico me chamou em São Paulo, estou sentado na cadeira, como se estivesse contigo aqui, e disse para mim assim, ô Mafalda, tu não tem saída, tu tem câncer no fígado e te dou oito meses de vida, não tem saída. Não dá para fazer o que nós queríamos fazer, eles iam fazer um teste, iam me usar, eu como fazer teste, queriam mandar eu para Harvard para fazer pesquisa. Eu topei tudo. O que eles queriam fazer para mim, podiam fazer. Mas ele chegou e disse, não, tu nem aguenta no avião. Ele disse, mas tem uma saída, o transplante. Aí quando ela falou transplante, eu... Ah, transplante? Ô doutor, transplante? Eu fazer transplante, né? Me encaminhou, eu vim para Gaú. Fiquei... Passou os oito meses, eu já estava... Na unha. Foi no nono mês que eu consegui o transplante. Eu fiz em 2013, 2014 eu realizei o transplante.
eu vim para a fila e isso foi muito importante para mim. Me deu uma consciência maior do que eu tinha. E a repercussão foi tão grande que eu fui convidado para fazer foto dos transplantados que praticam esporte. Que praticam até em Olimpíada. Existe a Olimpíada dos transplantados. É muito emocionante isso. E aí eu fui convidado para ir para São Paulo para fazer essas fotos de 9 transplantados. E foi uma coisa muito louca. Tu vê um cara que tiraram o fígado, o outro que tirou o rim, outro que tirou o pulmão, outro que tirou o pulmão, tirou o rim, outro que tirou, já fez 6 transplantes. Uma menina que tem 12 anos, a Laurinha, fez 6 transplantes. Desde que nasceu, ela recebe transplante. Ela hoje é uma nadadora, nada. É um peixinho dentro d'água. Já abriu a exposição em São Paulo, chama-se Cicatrizes. E eu fui patrocinado e virei capa da revista Gol. O que é a doação? Se doar. A doação não tem cor, não tem etnia, não tem partido. A doação é aquilo que é o amor que tu sente. É isso que eu acho que nós todos devemos pensar. Ninguém é obrigado a doar. Mas tem uma coisa que é muito maior, que é o amor. O amor obriga a doar. A família, sabendo que aquele ente querido dela ia ter coragem de dizer, pegue os órgãos que puderem pegar dela, é a continuidade. E eu me vejo a continuidade dessa família que eu não conheço, mas que é minha família. Você contou várias situações desafiadoras da sua carreira, né? Você acredita que esse foi o maior desafio da sua vida, né? Sem dúvida nenhuma. Eu tive a glória, assim, de fotografar grandes autoridades, grandes atletas, Falcão, Maradona, Zico, pessoas assim encantadoras como o Tite, por exemplo. Eu sou fã do Tite. E ele é um grande amigo meu que, quando eu estava transplantado, ligava para saber como é que eu estava. Mano Menezes. E tantos técnicos que eu fotografei como jogador de futebol. Entende? Filipão foi meu colega de colégio, do IE, Passo Fundo. E eu acho que fiz o maior campeonato do mundo. Foi ter recebido esse transplante. Foi o maior acontecimento da minha vida. Essas coisas que aconteceram me deu mais uma oportunidade para continuar o meu trabalho. Eu hoje fotografo com uma certa maneira de pensar de o que eu quero levar para a pessoa olhar. Além da informação, é ter nessa imagem alguma coisa boa. Então isso hoje é a minha preocupação. As guerras, isso e aquilo. Foi uma época. Hoje eu estou um pouco artista. Então estou fazendo fotos de toda a natureza, estou apaixonado pelos animais. Eu descobri em Santa Catarina que eu tenho uma montanha. Essa montanha é uma religião minha, entende? É lá em Bom Jardim da Serra. Eu levei a Aymara, a Petra, a Jana e a Sofia lá nessa montanha para agradecer. Foi aonde eu me encontrei. E eu subi com menos de um ano de transplante, que me proibiram, que eu não podia levantar uma máquina, que eu não podia caminhar, que eu não podia andar de carro. Eu tive que fazer uma historinha para poder realizar isso. Eu inventei para elas que os médicos tinham deixado eu viajar. E elas aceitaram. Acreditaram. Procurei não fazer isso muitas vezes, mas continuei fazendo, porque eu tinha que. Era uma vontade de provar para mim mesmo que isso não é doença. O transplante não é doença. O transplante é para te dar nova oportunidade, nova vida para trabalhar. E como é que eu vou pagar isso? É fazendo o bem. É fazendo o que eu faço. Continuar fotografando, mostrando
para o mundo que nós existimos e que nós sabemos o que nós queremos, entende?